Olá, bom dia, senhores. 8 horas e 55 minutos do dia 18/5/2021. Nós vamos continuar aqui como é que eu posso chamar isso aqui? Nossa verificação aqui de quanto dá num mês, né? Temos aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dias de pregão já deste mês de maio. E estamos aí com R$ 10.025, fazendo sempre até mil e pouco, né? Até meio-dia, uma hora no máximo, né? Às vezes eu saio 9h30, às vezes saio 10, às vezes saio meio-dia, e por aí vai, né? Mas nunca passando da 1 hora da tarde, tá? E tem gente me perguntando se não dá para ganhar mais. Dá para ganhar mais, dá, só aumentar o número de contratos, muito simples, né? Não dá para mudar a estratégia, não tem como. Né? Então, se você quer ganhar mais, você tem que aumentar a mão. Para aumentar a mão, precisa ter uma margem maior na corretora, né? Ok? Mas vamos ver hoje aí o que que vai dar. Fazer um pouquinho diferente hoje. Quer dizer, o setup é o mesmo, só que eu vou pelo gráfico aí de 1 minuto que vocês estão vendo na tela. O que não muda absolutamente nada. Dólar, leilão e abertura agora em 5277. Já mudou, né? Que isso? Não tá isso não, tá 5220. Vou minimizar aqui, cadê ele? Aqui, ó, 5230 agora, tá? Não vou deixar assim a tela não, tá bom? Vou deixar normal. E a gente vai acompanhando aí o que é que, se o dólar vai chegar, dá para ver aqui em cima, né? Vamos ver aqui, ó, por ali, tá? E vamos aguardar a abertura e vamos ver o que vai dar para fazer hoje, tá certo? Aguardando aí. Estava até pensando em aumentar a mão aí para mostrar como é que fica, né, a boleta. Dá para ganhar bem mais, tá? Mas é só multiplicar, né? Não tem problema nenhum. Não preciso mexer em nada, né? Vamos assim mesmo que tá bom. É o que a gente está fazendo aí todo dia. E não importa o tamanho da mão, eu digo sempre que para cada contrato utilizado no início, quem está iniciando, quem pegou o setup, está iniciando, vai ter que fazer R$ 100 até meio-dia, 1 hora. Fez os R$ 100 às 9h05, pare de operar. Fez R$ 100 a 1 hora da tarde, pare de operar. Se não fez, paciência. Aí acontece, né? Eu tive um dia de close aí, foi dia 12. Eu perdi R$ 2.300, seriam R$ 230 com um contrato. Tá? Todos os outros dias foram positivos. Portanto, somando tudo aí, 10.025 ou R$ 1.000, né? Com um contrato, tá? Não dá para querer ganhar com um contrato 30 mil no mês. Não dá, não vai ficar rico. Não vai, vai perder dinheiro. Tá? Se tiver menos que R$ 2.000 por contrato, tá? R$ 1.000 dá? Dá se você tiver muita experiência. R$ 500 dá se você tiver mais experiência ainda. Mas para quem não tem, né, infelizmente, tem que deixar uma mão maior lá porque vai tomar mais stop, né? Agora, se seguir o setup direitinho, tudo vai funcionar bem, tá? É, eu estou garantindo que dá? Todo dia eu vou sair rico daqui? Não, óbvio que não. Não garanto nada. Quem vai apertar o botão são vocês, né? Como é que eu vou saber o que vocês vão estar fazendo aí? Não tem como, né? Infelizmente, tá? Mas eu explico direitinho, abro a sala, monto no profit de vocês, explico como é que deve ser operado, o que vocês têm que olhar para fazer a entrada, né? É, eu não estou colocando aqui hoje aquelas entradas, a marcação das entradas, vou fazer sem, tá? E vamos seguindo aí, vamos ver o que dá. Eu acho que eu vou arriscar hoje aqui fazendo o olhômetro, tá? Para quem prefere, tem, dá para colocar, né? Mas para quem prefere fazendo o olhômetro também, é possível, é só olhar os indicadores, ver como é que tá, o que que tá indicando, o que que tá mostrando, por que que eu vou entrar. Avaliar tudo e aí colocar ordem de compra ou de venda. Já com a estratégia da boleta preparada, porque isso faz parte da negociação, que da estratégia, tá? Do setup. Se colocar outra coisa, o resultado vai ser outro. Vamos lá, pessoal, vamos aguardar abrir aí 9 horas em ponto, acho que já vai abrir.
E dependendo do que acontecer, eu já faço alguma coisa ou não, tá? O que aconteceu aqui? Sumiu. Ah, apareceu. Tá, tinha sumido o indicador meu aqui. Vamos aguardar um pouquinho, vamos deixar abrir. Eu não estou vendo mais onde é que está. 5265, 5265 está para baixo, né? É down, né? Por enquanto. Vamos ver. Ontem, até que no finalzinho do dia, tentou fazer uma recuperação ali, né? E depois. Depois do meio-dia, fica complicado operar, viu? Sinceramente, não vale a pena. Ontem, por exemplo, foi um desses dias que não valeria a pena. Risco grande. Vamos, abre. 9-1. Cinco, 270, estão segurando lá, né? 9 horas e 2 minutos, abriu, olha lá, vamos lá. Vamos ver o que dá para fazer aí. Tá bem rapidinho, não sei se eu vou conseguir, vamos ver. Opa, não, pegou fora de posição, mas deu, beleza. Tá aí, primeira entrada foi boa, segunda entrada eu vou tentar. Vamos ver se vai. Tá rapidinho hoje, hein? Não tá dormindo não. Querendo voltar, tá querendo me pegar, né? Tá querendo me pegar.